Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Bom dia, boa tarde, boa noite. Dependendo da hora que vocês estiverem vendo esse vídeo, tá bom? Como vocês estão? Faz tempo que eu só vejo as lives, não consigo fazer live ainda. Não consigo porque não tô tendo muito tempo. Sempre acontece alguma coisa e eu não tô conseguindo vir com live nenhuma, nem tentar fazer a live, né? Eu sei que vocês vão me ajudar do outro lado, se eu não conseguir. Mas eu consegui fazer o tapete hexágono. Gente, tem uma coisa para falar para vocês. Esse tapete me deixou quase doida. Por quê? Essas costuras aqui parecem coisas simples. Lógico que vocês não estão vendo, porque essas costuras aqui, povo de Deus, eu deixei muito a desejar. Porque, olha, não ficou perfeito. Mas por ser o primeiro que eu fiz, espero que seja o último. Não sei, não, tô brincando. É o primeiro que eu fiz. Nossa, até aqui nas combinação das cores aqui, tava tudo certo aqui para mim, essa emenda do meio aqui. Só que aí eu teria que estar sempre trocando as cores aqui, sabe? E o que que eu fiz? Eu fiz poucos, né? Poucas, como que se diz? Square, né? Vou falar square para essas basezinhas aqui que eu fiz. Eu tive muita dificuldade. Como eu tenho tipo um déficit de atenção, sabe? Eu não tenho, eu não consigo imaginar as coisas prontas, só que acabei conseguindo fazer aqui, ó, um de cada cor. Eu queria pôr os pretos aqui no meio, consegui. Só que daí acabou ficando aqui, ó, e só vi isso aqui depois de costurado, que eu acabei colocando dois junto aqui. Mas tá bom. Né, pessoal? Deu certo. Eu vou ver o que que o meu marido acha, e eu acho que eu vou pôr para ele mesmo, para ele tá usando, né? Porque ele só até então a gente não usava crochê nem perto da cama e nem no banheiro, falar a verdade. Mas agora, como a família tá menor, né? Porque os filhos foram casando. Aí eu tô usando tapete e também é agora que tô mais tipo ovo pôr no banheiro, porque eu falo das minhas clientes que elas falam que tem dó de colocar os tapetes. Mas, gente, foi feito. Comprado para usar no banheiro, use, não deixe. Então, eu tenho uma irmã minha que ela comprou e até hoje ela não colocou. Ela disse que coloca um pouquinho, daí diz que fica morrendo de dó, vai lá e tira, porque é muito bonito para estarem sujando, né? O tapete foi feito para sujar e sujou, lavou, né? Não dá nada. Então é isso, pessoal. Vim aqui mais para trazer ele e falar as medidas. Esse tamanho aqui, ele deu 80 e 84, 85 de comprimento e de largura deu 44. Eu acho que, como eu nunca fiz, fui pegando vídeo aula da Josi de Paula lá,
que eu fui pegando os restinhos de amor que eu tinha e fui fazendo. E aqui até faltou, faltou um pouco aqui do marrom e eu acabei colocando um marrom de outra marca, daí deu uma diferencinha aqui. Mas assim, pegando prática e fazendo tudo, tipo, quando as pessoas querem, fazem encomenda, daí a gente faz tudo do jeitinho que as pessoas querem, e a gente vai comprar barbante, lógico, e vai acertando. Mas eu, olhando assim agora, eu estendi ele aqui na mesa, já faz dias que tá para mim gravar. Aí eu pego e fico olhando, olhando ele, tô assim, tô encantada. E são lindos. As cores, como ele ficou mais, eu acho que é cores terrosas que falo, e ele ficou bom. Então é isso, pessoal. Vim aqui mais para mostrar para vocês, porque eu falei que ia mostrar, mas não consegui fazer a live, porque sempre chega gente. Aqui em casa chega bastante gente, então acabou que eu não consegui fazer a live, tentar fazer a live, porque daí eu sei que eu começo e vocês acabam me ajudando a continuar com a live, porque eu tenho assim, tenho comigo assim que eu vou conseguir. Só porque eu fico sempre nessa, ah, eu não vou conseguir, não vou conseguir e não faço, né, pessoal? Então tem que fazer, tem que meter a cara e fazer. A Luciana Erlich fala pra mim, mete a cara e faz do jeito que sair, saiu e vai dar tudo certo, tá bom? Então é isso, pessoal. Desde já agradeço vocês e peço para vocês deixarem um like para mim e desconsidere qualquer coisa que eu falei. Às vezes eu falo e dou uma parada porque eu fico olhando aqui, né? Eu vou parar até de olhar muito para os meus trabalhos e falar mais com vocês, conversar mais. Então é isso, é um vídeo rapidinho, só para mostrar mesmo que eu consegui fazer. Falei para uma amiga minha, falou que era para mim fazer, que ela queria ver, e tá aqui, tá bom? Obrigado, pessoal, fiquem todos com Deus e um ótimo domingo a todos.